Um caminhão desgovernado atingiu lojas e até carros que estavam estacionados numa avenida no centro de Coronel Vivida, cidade que fica no sudoeste do estado. Vou conversar agora ao vivo com a Michelle Arenza, que tem as informações para a gente. Teve gente ferida, Michele. Boa tarde. Oi, Vou Arte. Boa tarde para você e a todos que nos acompanham. Olha, pela extensão do acidente. É, graças a Deus ninguém se machucou gravemente. Teve três feridos que foram encaminhados para o hospital, mas nenhum em estado grave. As imagens desse acidente são impressionantes. Um dos carros que foi atingido pelo caminhão ficou irreconhecível, ficou totalmente esmagado pela carroceria desse caminhão. O acidente foi perto das 9 horas da manhã, quando o centro de Coronel Vivida estava bem movimentado. O caminhão baú, segundo o motorista, Perdeu o freio na descida da rua Romário Martins, atravessou os semáforos, cruzamentos, virou na rua Clevelândia, onde atingiu cerca de 10 veículos que estavam estacionados e uma loja veterinária. Atenção! Atenção, todas as unidades! Aqui, Coronel Vivida, reportagem da Voz, verificando um grave acidente acontecido agora há pouco na rua Clevelândia um caminhão Volkswagen 2426 placas de Mafra Santa Catarina desceu desgovernado a rua 15 de novembro aliás a rua Romário Martins avançou a rua Clevelandia no centro da cidade e causou aqui muitos estragos esse caminhão repito um Volkswagen 2426 placas de Mafra Santa Catarina Acabou causando um gravíssimo acidente na área central da cidade de Coronel Vivida, muito próximo daquele local aonde aconteceu o um gravíssimo acidente há algumas semanas atrás. Esse caminhão tem placas de Mafra em Santa Catarina, mas vem de Curitiba para Francisco Beltrão. De acordo com os bombeiros, três pessoas então ficaram feridas, foram encaminhadas para o hospital. Uma delas tinha acabado de descer da caminhonete quando o carro dela foi atingido pelo caminhão. Outros acabaram passando mal também ali do susto que levaram. Né? Estavam na calçada quando acabaram atingidas de alguma forma. O caroneiro do caminhão também sofreu alguns ferimentos no braço. A carroceria do caminhão-baú caiu em cima de alguns carros, a carga ficou toda espalhada, segundo os bombeiros. Era tinta óleo e lubrificante, além disso, o tanque de combustível desse caminhão também estourou, derramando óleo diesel na pista. Então, houve ali um, uma certa tensão durante o momento até a retirada que está sendo feita agora desse combustível que estava espalhado na pista, o risco de um incêndio. Né? Então, não se podia mexer nos carros nem no caminhão, retirar nada até que esse combustível fosse retirado, algo que está sendo concluído nesse momento lá em Coronel Vivida. Em agosto do ano passado, a gente lembra aqui que já teve um outro acidente gravíssimo dessa nessas maior ainda que esse quando um, uma carreta acabou descendo desgovernada ali em Coronel Vivida, atingindo 20 carros, é, algumas também pessoas ficaram um pouco feridas, mas também é, sem gravidade diante de tudo, né? diante dessa situação. E mais uma vez, então, mais uma vez levanta a questão: os moradores ali de Coronel Vivida pedindo um contorno na cidade, um desvio, para que essa, essa carga pesada que tem de passar pelo centro ali da cidade pudesse desviar e não ocorrer esses, esses acidentes graves como esse, que até agora Agora, por sorte, ninguém morreu, né? Mas se a gente vê as imagens aí, né, Volfatti, é assustador. O, é, eu ainda aguardo uma resposta da prefeitura ali de Coronel Vivida, mas, inclusive, da outra vez, o prefeito disse que estava movimentando, depende de verbo estadual, para fazer esse contorno aí em Coronel Vivida. Volto contigo. É, divisão de espaço entre veículos pesados, carros leves, pedestres, né? E tem o um ciclista, o um motociclista sempre é complicado, ainda mais dentro de uma cidade. Veja aí o estrago. Dessa batida, desse caminhão desgovernado hoje em Coronel Vivida.